Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net, pessoal. 1.400 dólares, nova frente ativo. Amanhã sai vídeo dos novos brindes aí pra vocês. Vai estar bem insano os novos brindes aí, fiquem de olho. Cara, temos 1.400 dólares hoje aqui no CSGO.net, cara. E mano, 1.400 dólares hoje, quantos que tá Bitcoin, cara? Olha, 111, cara. Quem tá ligado, o último vídeo que eu fiz aí com 4 mil dólares na Bitcoin deu ruim. Cara, mas hoje eu acho que vai dar bom. Vamos abrir aqui. 1.400 dólares de Bitcoin, vai dar mais ou menos ali 13 Bitcoin para abrir ele, 13 ou 12 Bitcoins. Essa caixa, quando ela tá cara assim, ela tem chance de vir coisa muito boa, como tem chance de vir nada, coisa de centavo. Vamos ver o que a gente tira hoje aí. Começamos bem mal, vamos abrir duas. Hoje, pessoal, é tudo ou nada, ou seja, eu quero sair aqui ou com uns 2 mil dólares, ou eu vou até ripar. Hoje é na loucura mesmo, cara, por enquanto só prejuízo na Bitcoin. A chance de vir nada é grande, tá? Essa caixa aqui, ela é bem aleatória mesmo, cara. Umas caixas que se... ou você ripa ou você sai rico. Um dos dois, cara. Ó. Tiger Tooth. Tá, não foi profit ainda. Perdemos mais. Uma de 5 agora, cara. 5x. Mano, uma Talon aqui pra gente. Uma baioneta Doppler. Uma luvinha dessa daqui. Seria interessantíssimo. Luva. Três facas. Opa, paracord. Opa, acho que foi profit. Paracord. 300. Eita, essa daqui já foi cara, hein, mano. É, 513 gastamos. Cara, não foi lá essas coisas não, cara. Não foi lá essas coisas não, cara. Acho que a gente tá num prejuízo grande aqui. É. Cara, Bitcoin. Gastamos. Tá, perdemos o bônus, vai. Se você depositar 1.000 dólares aqui com o NoFriend, você vai ganhar 1.400, cara. Você ganha 1.400. Tá, perdemos o bônus. Não vou falar que tá ruim. A Win57. Que isso, cara? Meu Deus, cara. Mano, eu vou trazer vídeo dessa caixa aqui, cara. Eu não tinha visto essas caixas aqui ainda não, velho. Que loucura, cara. Que loucura essas caixas, velho. Vamos ver essas novas caixas Win? Vou trazer um vídeo de cada, velho. A Win USP. Tá, essa aqui é 3%, bem mais interessante. Temos aqui também a Winglock, 52%, é interessante. Temos também, cadê? A Win57 já viu, a Win M4, é 1%, cara, 1% não é ruim, tá? Não é ruim. A Win Eagle, que é a Blaze, 0,14, saiu as antigas, velho. Saiu as antigas, né, cara? Meu Deus, velho. F é a Win antiga, cara. Vou ter que fazer um vídeo, vou ter que fazer um vídeo dessas novas, velho. A Win Alp. Tá, continua ela, a mesma coisa ali. É... mudou a foto. E a Win AK-47. Mudou a AK. Bem menos porcentagem, mas é uma AK mais interessante do que aquela outra que tinha. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer uns aprimoramentos aqui, tentar uma loucurazinha. Se a gente parasse agora, a gente tava no profit, mas... vamos tentar uma loucura aqui, vai. De 80 para 200. Classic. Bora lá. Case Harned. E veio. E veio. GG. Ó, GG. 81 para 200. Profit dobro. Tá. Como que sai? Ué. Tá. É, cara. De 20 para 200 agora. Será que vem? 7%? 7%? Não veio. Vai parar aqui mais ou menos. É, não veio. GG. Vamos ver. De 29 para 180, vai. 10%, cara. 10% tem chance, cara. Bastante chance, ó. Olha. Eita, parou aqui nos 20%, mais ou menos. 25%, alguma coisa assim. Cara, 14 para 160. Bora lá, tem chance, tem chance. Não. Tá, vamos mais safe agora, vai. 50 para 100. Tô achando que eu vou perder essa, não tô com bom pressentimento isso aqui não. 37. É, falei, muito rápido. Tá, vamos ver aqui, vamos mais uma. 59 pra 100, uma faquinha. 39. Olha, olha, olha. Nossa, velho, aí zicou pra caramba. E cara, a última, vai, se perder agora eu paro. 50 pra 150, vai. 50 pra 150, 26%. É, cara, vou parar por aqui. Deu bom hoje, cara. Tipo, perdemos agora um pouquinho no final aqui, mas
Se você for pelo $200, deu bom. Cara, consegui umas faquinhas interessantes. Vou fazer um vídeo testando todas as novas caixas, pessoal. Tem muita caixa nova. Vai ter maratona aí no canal. Então eu vou trazer um vídeo testando todas essas caixas aí. E dando dolinho de graça pra vocês. Fica de olho, então. É isso. Valeu. Falou. Fui. Tamo junto. Até a próxima.